E aí pessoal, hoje eu vou ensinar vocês a fazerem esse barquinho de papel. Ele é muito fácil de ser feito e ele fica muito bonito o resultado. Olha, o primeiro passo, nós vamos pegar uma folha normal, uma folha de papel, igual essa aqui minha. Nós vamos dobrar ela ao meio, de cima para baixo, dessa forma aqui. Deixe bem marcado a nossa dobra, sempre apertando com as unhas, ou como preferir. Pronto, ela vai ficar desse jeito. Agora nós dobramos ao meio, dessa forma aqui. Agora vai ficar desse jeito. Nós desdobramos uma vez. Vocês estão vendo essa marcação do meio? Nós vamos pegar uma ponta desse retângulo e dobrar até o meio, formando um triângulo do lado esquerdo. E agora, apertando bem esse triângulo, nós repetimos o mesmo passo do outro lado, formando dois triângulos pequenos ou um grande. Pronto. Vai ficar desse jeito aqui, pessoal. Sempre apertando bem. Vai ficar assim. Agora vocês estão vendo essa parte de baixo que ficou tipo uma espécie de retângulo? Nós vamos pegar um lado só dele e dobrar até o começo do triângulo, nessa dobra do triângulo de baixo. E o outro lado nós não dobramos, apenas esse daqui. Tá vendo? A dobra do triângulo, você dobra até a dobra dele. Agora nós vamos virar esse papel. E olha, o nosso retângulo ficou um pouco para cima do triângulo. Então nós pegamos e dobramos o retângulo para dentro do triângulo, dessa forma aqui. Agora nós repetimos o mesmo passo, só que no lado de baixo dele. Deve formar dois triângulos pequenos. Repetimos também do outro lado dele. E o resultado vai ficar assim. Agora nós iremos pegar essa parte de baixo e dobrar até em cima, até o começo dele. Dessa forma aqui, pessoal. Sempre aperte bem a dobra dele para ficar mais fácil depois de dobrar. Isso, vai ficar desse jeito aqui. Agora, tá vendo essa parte do meio? Nós vamos pegar uma extremidade e levar a outra. Exatamente assim, ó. Sempre ajeitando ele para ficar mais fácil. Mas no final vai ficar assim. Está quase pronto, pessoal. Mais dois passos e já está pronto o nosso barco. Agora nós vamos pegar a parte de baixo dessa figura e levar até em cima. Exatamente assim. Agora viramos ele e repetimos o mesmo passo do outro lado. Pronto. Ele irá ficar assim, pessoal. Agora tá vendo essa parte de cima? Nós vamos pegar as duas dobras que a gente fez, vamos puxá-las para fora.
tentando formar uma espécie de retângulo também. É meio difícil mesmo, mas é só ajeitar ele e ajeitando pouco aos poucos que vai formando a imagem. E tá pronto, pessoal. Basicamente, esse é o barquinho. Ele é muito fácil de fazer e eu achei o resultado muito bom. Se você gostou, curte, comenta e compartilhe.